Cara, tá aqui no Parque do Povo, 6 de julho. Muita gente. Vai ter show de Japãozinho da Cachoeira e também de Raiz Sai Rodada. E do nada, olha que eu encontro. Osama Bin Laden. Osama Bin Laden, ligado aqui. Escondido.
Assinantes, mídias removíveis. Vocês podem observar que não tem nenhuma rádio trabalhando hoje. Não tem nenhuma barraca, nada, só a da gente. Só a da 98. Mas também, vem um povinho, né? Vem um povinho e tal. Olha o cachorrinho. Boa noite. Eu só tenho um negócio. Alô, Fabiano, da cidade de Lagoa Seca. E hoje eu só vou sair daqui, sabe que hora, Roberto? Na hora da Mário Fernandes. Tá bom? Um cheiro no seu coração. Isso... de energia em função da necessidade calórica das crianças. Essa parte aqui é tranquila, mas lá pra cima, lá pra sair, aí o corpo é seco. Aconteceu.
festa, foram incinerados na fogueira que celebra o querido Santo de Julho. Diante de tão grande sucesso, chegamos ao momento. Quero convidar também Gilmar e Souto, da Mino Entretenimento. Merece os aplausos e o reconhecimento de todos. Esse visionário, esse corajoso, Gilmar e Souto, convidar Luciano Cadari, que representa, sob os aplausos de todos, o Ranking Brasil. Aqui essa noite. E para somar aqui ao lado dos três, quero convidar a nossa secretária de Cultura do município, a minha eterna professora Gisele Silvani. Eu não vou trazer, vou deixar que o próprio Luciano traga essa boa nova que vai estar coroando o encerramento do maior São João do mundo esse ano. Cadário, boa noite, seja bem-vindo ao Parque do Povo e à Campina Grande. Boa noite, campinense. Bater no peito e gritar, somos o maior São João do mundo! Viva Campina Grande! Reconhecido pelo Ranking Brasil, e o prefeito Bruno Goianima recebe o reconhecimento, o certificado de que a rainha da Borborema, Campina Grande, é de fato a terra do maior São João. Trazer aqui, passar a palavra a esse guerreiro que merece o reconhecimento, visionário, leia-se, lindo entretenimento. Gilmar e Souto, parabéns, meu irmão. Boa noite a todos. Primeiramente, eu só tenho a agradecer a Deus por ter chegado nessa edição extraordinária, a maior edição de todos. Segundo, agradecer ao prefeito Bruno Goianima por ter acreditado e ter me dado essa oportunidade de mostrar o nosso trabalho. Né? São João do Mundo! Hoje, nos minutos finais do maior São João do mundo, eu estou aqui para compartilhar com vocês essa conquista que é da cidade. Oficialmente, Campina faz o maior São João do mundo! E para encerrar aqui a minha fala é muito rápida. Eu quero agradecer a todos vocês e fazer um agradecimento especial a Deus. Sem Ele nós não estaríamos aqui depois de 2 anos tão difíceis. E no gesto de agradecimento a Deus, eu queria pedir uma salva de palmas a todos vocês, para os profissionais de saúde, para os médicos, enfermeiros, fisioterapeutas, maqueiros, todos que ao longo de 24 meses nos ajudaram a estar aqui e poder olhar e agradecer a Deus por, depois de um tempo tão difícil, a gente poder encher a boca e dizer que o maior São João do mundo é de Campina Grande. Agosto para a edição dos 40 anos em 2023. A gente se encontra em 2023 no Parque do Povo. Deus abençoe, boa festa! Prefeito, eu vou pedir para que o prefeito, o Cadário do Ranking Brasil, Gilmar e a secretária Gisele testemunhem agora o Parque do Povo, o Quartel General do Forró, respondendo agora diante do reconhecimento do certificado. Onde está o maior São João do mundo? Viva Campina Grande! Salve, salve o maior São João do mundo! Parabéns, prefeito Marques, aqui no palco, coroando essa passagem do domingo dia 10 para segunda-feira dia 11, encerramento do maior São João do mundo, despedida da edição 2022. E que venham
2023, que aqui estaremos prontos, preparados, apostos, sobretudo abençoados por Deus. E olha, aproveitar aqui que a galera está esperando o Belmarco, já que há pouquinho já está... Disse, e hoje é reconhecido, de fato e de direito. Grande festa nordestina, forró a cada segundo, nós fazemos em Campina o maior São João do mundo. Com a lanterna do celular ligada, meu parque do povo, a lanterna acesa, levanta o celular, acende a lanterna, vamos iluminar o parque do povo, porque nesse momento, com sua entrada no palco, todo mundo apresenta Belmarques! Paralelo a isso, faço um agradecimento ligado
que me apresentou vocês. Eu estou falando de um cara incrível, fantástico, grande empresário desse Brasil, Luiz Augusto. Luiz Augusto, ele me apresentou a Campina Grande em 1986. E até hoje, isso permanece, esse carinho permanece em vocês, sempre transbordando.